amor por el voleibol, hoy tengo de nuevo la alegría de conversar con un jugador de este Brasil tan increíble, de este Brasil que no para de sacar a grandes jugadores, leyendas del voleibol, que uno siempre ha admirado. Y hoy día tengo la alegría de conversar con Gilson Alves Bernardo, un jugador también que fue muy importante, y estamos hoy día conversando acerca de su vida. ¿Cómo estás, Gilson? Mucho gusto. Ah, mucho gusto, una honra, un placer estar hablando con vosotros. Me disculpe, meu espanhol não é bueno, pero que vou tentar hablar devagar, que possa ser audível para os outros, né? Fantástico. Estar falando com os amigos e irmãos de Chile é um prazer, um honor grande, porque é um país que me gusta muito. O povo chileno é um povo hospitaleiro, é um povo que sabe receber bem, um povo educado e politizado, que entende de política, ele não é político, mas entende de política, é uma diferença grande. Sim. E um povo que sabe se posicionar. É muito bem visto no Brasil o povo chileno. Que bonito como partimos la conversación, que bueno. Y bueno, el portugués hablado lento, o el español también, uno puede entenderse de alguna forma. Y si no entiendes, tú me dices, y tratamos de hablar más lento o reformular. Sí. Oye, Gilson, hasta ahora está todo bien. Fantástico. Gilson, quería preguntarte por tus inicios. ¿Por qué tú elegiste jugar voleibol en un país donde el fútbol es locura? ¿Por qué elegiste justamente el voleibol y dónde y por qué comenzaste a jugar? Bom, na minha casa em Brasil, como acabou de falar, que todos gostam de futebol. Não tem como ser diferente no Brasil. E no tempo, 1978, 79, o Brasil já começava a se despontar no voleibol para o mundo. Com Bernard Hasmann, Renan Dalzotto, Amaury e outros jogadores, William Carvalho e outros jogadores fantásticos. A geração de prata que aqui no Brasil se fala. Só que, naquela época, o voleibol era também um esporte discriminado, que era um esporte na escola, para as meninas. E os meninos jogavam futebol. Okay. Eu não sei se no Chile era a mesma coisa. Mais ou menos, sim. O voleibol, sim, é muito distinto de Chile a Brasil. Em Chile, o voleibol é muito menos massivo. La gente lo juega mucho, pero mucho menos. Aquí también el fútbol es el deporte número uno. Así que, pero esa división, sí, tienes razón. En algunos colegios el voleibol es más femenino y los hombres juegan fútbol o básquetbol o rugby, cosas así. Sí. Sí. Es como nos Estados Unidos, por ejemplo, el fútbol es más femenino que masculino. Sí. Entonces, siempre tiene dentro de su casa o tu hermano más velho, ¿no? Que, por sinal, gosta de bater no irmão mais novo, né? De castigar, né? E ele jogava voleibol. E eu jogava futebol. Ok. E meu pai era muito fã de futebol. Uhum. E meu pai falava, voleibol é esporte para mulher. Ah, mira. Yeah. Então, meu irmão mais velho chegou com voleibol. Uhum. E quando meu irmão mais velho vinha para me bater, para me castigar, eu falava pro meu pai, pai, a mulherzinha está vindo me bater. E meu pai fala assim, meu pai ia e reclamava com ele, xingava ele e falava, não, para, não vai bater no Gilson, vai fazer esporte de homem. E meu irmão mais velho ficava muito aborrecido, muito chateado comigo por estar chamando ele de mulher jogando voleibol, que na verdade era um esporte que eu não sabia ser muito difícil de jogar. Certo. O resultado final que eu virei essa mulherzona, essa mulher grande, hoje jogando, joguei voleibol por muitos anos. Mas foi por iniciativa do meu irmão, mais velho, e depois na escola, por ter, em educação física, né, na prática física, ter inserido voleibol. Mas antes do voleibol, eu me apaixonei por handball. Perfeito, sim. E pro handball, uhum, eu tinha uma força muito grande no braço, era, realmente era desparelho, era, não era normal para minha idade ter aquela força. E quando fui pro vôlei, eu só aprimorei a força. E com os anos passando, aquele apelido que nós conversamos lá antes, né? Mão de pilão, por ter muita força. E era difícil, era sobrenatural pela idade e pelo parâmetro de outros jogadores.
Para la gente que quizás no entienda, Mao de Pilão es como un mortero grande, donde en Brasil muelen arroz, trigo, y al Isso. parecer uno necesita mucha fuerza para hacerlo. Y Gilson tenía mucha, mucha fuerza y por su remache era conocido como Mao de Pilão. De Pilão. Buenísimo. As Oye. pessoas me perguntam, é muito engraçado, Sí. porque eles perguntam por que mão de pilão, né? E isso foi um apelido que um comentarista da TV, dentro do jogo, viu um ataque que eu fiz e disse: parece um pilão, Okay. parece um pilão, pilão, mão de pilão. E no outro dia, nas ruas do Brasil, todos me chamavam de mão de pilão. Mira. Oye, Aí Gilson, foi assim. cuéntame un poco por tu infancia, tu juventud, ¿cómo fue que avanzaste en el colegio y cómo llegaste después a los equipos de clubes? ¿Cómo fue? Porque en Brasil, a diferencia de Chile, bueno, un día un poco más, pero en Brasil se podía pensar en hacer una carrera. Yo como joven me voy a dedicar al voleibol y voy a ganar dinero y voy a viajar. ¿Cómo fue en tu caso? No meu caso foi eu não escolhi o vôlei. O vôlei me escolheu. Eu não tinha como fugir do vôlei. Pela performance que eu tinha dentro da minha idade, já era considerado não um fenômeno, mas que eu tinha uma coisa diferente dos outros meninos, né? E o meu técnico, chama-se Tadeu Costa, enxergou em mim um potencial de voleibol. Mas não foi fácil. Minha família são cinco irmãos. E o pai era metalúrgico, trabalhava na metalurgia, né, com aço. E ganhava pouco, e com cinco filhos era difícil de dar as coisas que a gente precisava para poder praticar. Porque o voleibol, até então, hoje é barato jogar voleibol, mas antigamente era muito caro, né? O futebol, você põe duas sapatilhas, faz o gol e está jogando todo mundo com uma bola. Claro. O vôlei precisa da rede, precisa do poste, de uma quadra, precisa de joelheiras, precisa de um tênis especializado. E para quem mora em periferia, entende o que eu estou falando. Quando você é da periferia, você não tem acesso às coisas que são específicas do esporte. Por Exacto. isso que ainda hoje no Brasil se perde muitos valores, muitos grandes atletas em outras modalidades que poderiam estar engrossando, né, tomando forma mais forte os nossos jogadores olímpicos, seja de qualquer modalidade. Então, o Brasil perde muito nisso também. Eu não sei como que é no Chile, mas no Brasil perde-se muito por não ter condição financeira de estar Sim. dentro de um programa desportivo que dê condições à prática daquele esporte. É verdade, muito Então, importante isso isso. aconteceu comigo. Aconteceu comigo. E eu fui desenvolvendo o voleibol, mas chegou num certo ponto que eu teria que pensar: ou eu vou ser jogador de voleibol, ou eu vou ter que trabalhar, porque uma casa com cinco filhos não teria o luxo de deixar um sem trabalhar para ajudar em casa. Certo. E meu pai chegou um dia para mim e disse assim: eu não estou cuidando de vagabundo. Você precisa trabalhar e ajudar dentro de casa. Agora, tu imagina um adolescente com 16, quase 17 anos, escutando isso. E é um momento difícil da tua vida que você se torna homem muito cedo nos países do terceiro mundo, que a gente fala, né? Na América do Sul, 16 anos já é homem para estar ajudando dentro de casa. E eu fiquei por alguns dias sem comer em casa, porque eu não me achava justo alimentar dentro de casa do suor dos meus irmãos e do suor do meu pai. Mas aí eu falo para todos que estão escutando: quem tem Deus e tem uma mãe que eu tive, nunca fica desamparado. Minha mãe disse: enquanto houver sangue nas minhas veias e força nos meus músculos, meus filhos não passam fome. Qué lindo, qué linda frase, qué potente, qué importante, muy importante. Agora tu entendeu por que que eu fui para a quadra no outro dia com mais gana e com mais força. Totalmente, sí. E Mucho motivo. ali eu falei assim comigo: eu vou fazer o meu máximo para não decepcionar essa minha mãe e não me decepcionar, porque eu preciso
tentar. E meu pai disse para mim assim: se você é tão bom assim, por que que eles não arrumam um time para você jogar? E eu falando para o pai que o futebol é difícil entrar num time de futebol, né? Aquelas, a gente fala aqui que as peneiras que vão lá, as etapas, vão passando as etapas, e às vezes não entra ninguém no time de futebol. Só que o time de futebol no Brasil tem vários. Voleibol, tu contava nos dedos, são 12 equipes na primeira divisão, e se tu você não entrar ali, naquela época tu não tinha chance de ir em outra divisão B e C que tem no Brasil hoje. Claro. E aí aconteceu que eu consegui uma vaga no num time que chama Frango Sul, aqui no sul do país. E a Frango Sul, eu vim para Frango Sul e logo nos primeiros dias de Frango Sul, eu cheguei a viajar 32 horas de ônibus para poder sair de Minas Gerais para o sul do país, em Porto Alegre. O Brasil é um país muito grande, né? E também tem nesse meio tempo que dos 12 anos aos 17, 18 anos, quando eu vim para o sul para jogar para o meu time profissional, eu andava 12 quilômetros para ir treinar e 12 quilômetros para voltar. Não tinha dinheiro para passagem, não tinha recurso, como eu te falei, é difícil ter recurso. E as palavras que minha mãe me disse no meio do caminho, falei assim: não, 12 quilômetros é pouco, eu tenho que andar 50 e eu vou andar 50. Eu pisava no tênis assim, ó, eu tinha o tênis, o mesmo tênis que era para ir para a escola, era o tênis para eu poder ir treinar, era o tênis para eu poder sair de vez em quando. Se eu pisasse numa moeda, eu sabia se ela era cara ou coroa, de tão fino que o tênis era. Sí, entiendo, entiendo. Oye, sí, yo también tuve la oportunidad de entrevistar a algunas jugadoras también del Perú, las famosas jugadoras del Perú que fueron vicecampeonas olímpicas, mujeres extraordinarias. Sí. Ellas también, muchas contaban que también les costó mucho desde un principio, porque también eran de orígenes muy humildes y que tenían que caminar mucho, correr para llegar a entrenar. Pero la pasión por el deporte era tanta. Las ganas de jugar, como dices tú, la sangre que corre por tus venas era tan caliente y eso les motivó y fueron las mejores del mundo. Y también, bueno, tú jugaste en los mejores equipos de Brasil, jugaste por la selección. Eso también habla muy bien de esta motivación de tu madre, tu motivación también y las ganas de surgir. Es muy potente porque el deporte es eso, el deporte es esfuerzo, sacrificio. Pero la recompensa es muy linda. Y uno que jugaba voleibol cuando joven sabe que el voleibol es un deporte hermoso, hermoso. Y Brasil tiene eso también del voleibol que es muy especial. Oye, cuéntame un poco cómo siguió tu evolución. Me contaste, estaba Frango Sul. ¿Cómo fue después? ¿Cómo fue tu ingreso a estos clubes, jugar con los mejores del mundo? ¿Cómo fue toda esa historia? Algumas coisas engraçadas acontecem no percurso, né? Por exemplo, quando fomos contratados para jogar na Frango Sul, era eu e o Paulo Porto, os jogadores principais da equipe de Olímpico Clube de Belo Horizonte. Só que eles vieram para contratar o Paulo Porto, eles não queriam me contratar. E o meu técnico na época, Marcos Lerbar, que é um dos maiores vencedores de campeonatos mundiais juvenis de seleção brasileira, Marcos Lerbar, ele disse: ou vai os dois ou não vai nenhum. Então, hoje quem ele é meu padrinho de casamento, né? Meu ex-padrinho de casamento, que eu já estou no segundo casamento, ele disse assim: então tá, o técnico quer o Paulo Porto. E o Adriano me viu jogar e gostou do meu jogo. Então, eu quero você. Eu tenho uma passagem aérea para vocês, para trazer um. Eu vou vender essa passagem aérea e vou trocar por duas passagens de ônibus. E desceram nós dois de ônibus, 32 horas, um ônibus convencional, não um ônibus grande, leito, né? A gente fala aqui. E descemos 32 horas. Chegamos lá naquela situação que tu sabe, né? 1,94 m. Num lugar apertado, Muito, joelho, 32 horas. já não tinha joelho mais. E só que é o seguinte, em Minas Gerais é um lugar muito quente, é caliente. No sul do país é um pouco mais frio. Nós chegamos em outubro,
estava 8 graus na rodoviária e o maior frio que nós conseguimos passar em Minas Gerais foi 23 graus. Tem um filme que se chama Jamaica abaixo de zero. Tu já viu esse filme? Jamaica, os Sí, jamaicanos chegam. los que andaban ¿cómo se llama esto? En esto, Bobsled. el pop, exacto. A mesma coisa aconteceu comigo com o Paulo Porto. Nós só faltamos vestir a mala porque a gente não tinha roupa para estar naquele frio. Claro. E tivemos que esperar na rodoviária por umas 2 horas alguém nos buscar em Porto Alegre, porque a cidade da Frango Sul era 60 quilômetros de Porto Alegre. Okay. Dava mais ou menos 1 hora. Chegamos lá, nós dormimos. Chegamos 8 horas da manhã, dormimos tanto que a gente perdeu a hora do treino da tarde, que era às 3 horas da tarde o treino. Chegamos atrasado 15 minutos. Aí o técnico disse: olha, aqui não é juvenil. Aqui é adulto, é profissional. A próxima vez que vocês chegarem atrasados, não quero saber se é por cansaço, vai ter desconto no salário. Ah, mira. Eu olhei para a cara do meu colega, do Paulo Porto, comecei a rir. E ele olhou para minha cara e começou a falar: o que que você está rindo? Eu falei: nós temos salário. Eu falei assim: desculpa, nós temos salário. E ele começou a rir também: opa, nós temos salário, vamos ser descontado de salário, porque a gente nunca teve salário. Tá feliz. Feliz. Chegar no treino já com desconto no salário, já está feliz que foi descontado. Quer dizer que eu tenho alguma coisa para receber. Foi fantástico, não. Genial, genial. Buenísimo. E aí ele chegou o treino, né? Aí chega na hora do ataque da rede, o aquecimento da rede, né? Sim. Só que todos os jogadores da Frango Sul na época eram jogadores mais experientes, jogadores que queriam saber com quem eles estavam competindo pela posição. E o técnico disse: ataque de rede. Aí ninguém foi. Aí foi o Paulo Porto primeiro, depois fui eu na fila, e quando nós olhamos para trás, todos os jogadores estavam na fila atrás. E hoje, com uma experiência, eu lembro que eles queriam ver como a gente tacava, o que que a gente era, lógico, Exacto, para saber com quem estava competindo. exacto, exacto. Aí foi levantada uma bola alta na ponta, né? E o Paulo Porto atacou a bola, ele bateu a bola no chão, a bola foi no teto do ginásio, de tanta força que esse negrão tinha. Mira, mira. Muito bom jogador. Sim. E o técnico virou para o Adriano e falou assim: Adriano, esse é o jogador que eu quis contratar. Logo depois, levantar a bola na ponta e eu botei a bola no mesmo lugar no teto. Bum. E o Adriano: mas foi esse que eu gostei. Então, ali já começou uma competição entre eu e o meu colega, né? Nós jogamos na mesma posição, nós éramos ponteiros, né? Que passava e era a mesma posição. Só que logo naqueles tempos de 1988, começou uma revolução no voleibol. O que foi? O diagonal do levantador, que era o ponteiro mais habilidoso, que virava Sim. tudo, não é mais, ele já sai e entra o oposto. Naquela ocasião, começa a criar a posição de oposto. Exato. E foi aí que eu me salvei. Por quê? Porque eles falavam assim: Gilson, você está fadado a não ser jogador de voleibol profissional. Eu falei: por quê? Porque você não é um jogador universal. O que é um jogador universal? Um jogador que ataca bem, passa bem, ele é regular, ele bloqueia bem, e se precisar, ele levanta. E eu falei para eles: vocês estão enganados. Eu vou me especializar em alguma posição, porque sendo especialista, eu vou ser necessário. E eu me especializei na posição de oposto. Perfeito. Em 3 meses que eu estava na equipe da Frango Sul, eu era titular da equipe. E os caras não entenderam muito, né? Então, assim, a cada bola que eu batia, que eu atacava, Alfredo, eu lembrava da minha mãe falando: enquanto houver sangue, enquanto houver força no músculo, nenhum filho meu passa fome. Isso para mim foi muito forte durante muito tempo da minha vida. Seguro, seguro. E aí, logo no ano seguinte, eu fui. Nós ficamos 6 meses apenas no clube, né? E fomos recontratados pela Frango Sul por um ano. O salário aumentou,
Aí, imagina, se era descontado, o salário aumentou no outro ano, já estava, olha, para mim eu já estava no sétimo céu, Sim, estava perto de Deus já. paraíso. No paraíso. E fui evoluindo assim. No terceiro ano de Frango Sul, eu fui convocado para a seleção brasileira de novos, né? Porque o técnico já me conhecia, que era o Marcos Lerbay, ele foi técnico também da seleção brasileira de novos, num evento no Japão. Eu nunca tinha saído do país para canto nenhum. O mais longe que eu tinha ido foi no Rio Grande do Sul para realmente para jogar. E eu sentado com minha mãe uma vez, eu tinha 16 anos, eu lembro isso perfeitamente. Eu disse: "Mãe, se um dia eu sair do país, eu vou sair para conhecer o Japão." Ela: "Menino, tu é doido. Lá do outro lado do mundo, tu acha que eu vou conseguir ir lá? Tá, não tem um lugar mais perto, não." Ela ria, né? E ela não tinha nem dimensão do que era Japão. Em 3 anos, eu estava lá do outro lado do mundo jogando uma despedida do Kawhi, que era um dos maiores jogadores japoneses que tinha na época, Sim. e contra Fujifilm. E ali eu falei: "Poxa, era uma mudança tão grande na minha vida, e eu via tanto a mão de Deus nessa vida minha, essa bênção de Deus nessa minha vida. Desculpa se alguém não acredita em Deus, mas eu acredito em muito." Que era inevitável que meu caminho estava sendo traçado. Tinha um propósito. Eu nasci, não é porque tem um propósito para mim, não. Já existia um propósito para mim e por isso que eu nasci. Comecei a entender algumas coisas assim. E depois disso aí, eu fui para Frango Sul. A gente foi vice-campeão brasileiro. E sendo vice-campeão brasileiro, em 92, eu sou convocado para a Olimpíada de Barcelona, né? E foi ali o ápice da seleção brasileira. Eu participei daquele grupo e foi muito, eu aprendi muito sendo banco do Marcelo Negrão, que foi um dos maiores jogadores de voleibol que eu já vi, Gênio, né? gênio, sim. Viu o Tandy atacando na ponta, viu o Giovani atacando, o Maurício levantando. Que linda equipa. Era um sexteto impressionante. E eu estar fazendo parte daquilo ali, mesmo que no banco, para mim foi uma das melhores coisas da minha vida em aprender. Então, foi passando-se os anos. E eu, de coadjuvante, eu passei a ser protagonista. Como? Nas equipes que eu joguei, eu comecei a ter um destaque e ter responsabilidade de oposto. Qual a responsabilidade do oposto? Não virou ali, não virou aqui, oposto tu tem que virar. A última bola do jogo, oposto tu tem que virar. Sim. A bola é importante do oposto. Hoje é diferente pela altura dos centrais, né? Dos jogadores centrais. Hoje é diferente. Mas, mesmo assim, o oposto tem uma carga muito grande de responsabilidade, Exato. né? E aconteceu que, no passar do tempo, eu fui sendo convocado para a seleção brasileira. Aí eu vou te pedir uma licença para eu retroagir no tempo Sim. e lhe dizer uma coisa que aconteceu na sala da minha casa. Eu, com 12 anos de idade, eu já estava começando a jogar voleibol, era... 80, em 1980, o Mundialito que teve no Brasil. El O Brasil ganhou 82, da... el Mundialito 82, 82. en Rio, sim, 82. claro, sim. Isso, 82. Sim. E só que em 80 teve um jogo que o Brasil botou 100 mil pessoas no Maracanã. Sim. Em 82, nós tivemos o Mundialito em que o Brasil ganhou de 3 a 2 da antiga União Soviética, que era um Exato. monstro, Era né? E eu imbatível, estava vendo sim. um imbatível. E o Brasil ganhou 3 a 2 dentro de casa, no Maracanãzinho. E eu vi aquele jogo com dois irmãos meus, com meu irmão mais novo e minha irmã mais nova. E eu olhei para eles assim e falei assim: "Um dia eu vou vestir essa camisa do Brasil, com 12 anos de idade." Por que que eu te falo que isso me lembrou? Porque naquela mesma noite, naquele mesmo dia, o meu irmão mais novo, que é 1 ano mais novo que eu, minha irmã, que é 2 anos mais nova do que eu, começaram a rir tanto, que eles começaram a fazer xixi na calça. E começava a rir: "Olha lá, o Gilson está atacando na televisão. Olha, agora é o Gilson está atacando." Não, e eu sentado do lado deles, doido para brigar com eles, mas fiquei calado, porque eu que falei. Passaram esses alguns anos, bate na porta do hotel que estava hospedado na seleção brasileira e me chama lá embaixo. A sua irmã está te chamando lá embaixo. Eu já estava em contato com ela. Ela chegou, sentou perto de mim e me disse chorando: "Me desculpa." Aí eu falei: "Desculpa por quê?" Ela assim... Aí ela me lembrou dessa cena. "Nesse dia, nessa data, nessa hora, eu ri da tua cara e hoje eu tô aqui batendo palma para você. Tenho muito orgulho de ti, meu irmão."
Lindo, lindo. Linda história. Que bonita história. Que lindo. E sim, ó, eu estou tentando lapidar mais rápido a história, senão é muita coisa que aconteceu do lado. Mas esses pontos foram importantes porque eles confirmam a tua carreira e confirmam de que maneira tu construiu a tua carreira, né? Com Sim. suor, com esforço e com muito respeito às pessoas que estão do teu lado, aqueles amigos que não conseguiram ser jogadores de voleibol. Sim. Contato até hoje, respeito até hoje e muito carinho, porque o funil, né? A gente fala o funil, é, a ponta é pequena, não passa todo mundo. Sim, e aquele que passou, ele não passou porque simplesmente é muito melhor que os outros. Talvez ele tenha sido mais determinado. É verdade, é verdade. Muito certo. É muito certo o que dizes tu, Gilson, porque de pronto há grandes jogadores, grandes jogadores que às vezes não chegam ao ouro e jogam e toda a sua vida. Eu tive também a oportunidade de conversar com Joel Monteiro, também um fantástico jogador. E él estaba un poco dolido porque no fue a un juego olímpico, creo que a Sydney, no me acuerdo. Y él jugó. Esa historia es de él. Sí, y él clasificó. Pero él después tuvo una carrera muy larga y jugó en Italia, una carrera muy linda. Entonces, bueno, conversábamos y yo le decía: bueno, quizás tu destino era jugar esa clasificación, clasificar para Brasil y después jugar afuera. Y allá la gente lo quería y jugó hasta los 40 años. Hoy día sus hijos son deportistas. Entonces, quizás. Como dices tú, yo también creo en Dios. Los caminos, uno trata de hacer lo mejor posible, pero Dios decide. Entonces, a lo mejor ese era su camino. Y es muy lindo esto de compartir esta historia, porque siempre detrás de un jugador de voleibol, que uno ve en la cancha, con la pelota, que remacha, hay una historia, hay una familia, hay sacrificio, hay penas muchas veces, hay frustraciones. Como muy bien dices tú, muchos jugadores que son muy buenos, pero no llegan al final, no llegan a los equipos y se pierden o juegan en otros niveles. Pero lo lindo es poder compartir y saber de esto y que la gente conozca, y conozca tu historia, conozca tu forma muy linda de pensar. Y eso para mí es muy valioso porque el voleibol para mí es una pasión, es un amor por el voleibol. Y yo estoy en esta camino por comunicar y por hablar con gente como tú, de conocer gente, de entablar estas relaciones que hoy día se puede hacer gracias a Zoom, a la tecnología, y finalmente compartir cosas porque el voleibol, como te decía, yo también jugué y hay muchas cosas en común, muchas cosas que uno entiende. Y tú hablas portugués, yo español, el otro ruso, el otro francés, lo mismo. Es el voleibol, es nuestro idioma en común. Así que para mí es muy, muy valioso lo que dices tú, es muy emocionante. Así que... Sí, tengo dos historias dentro de mi carrera ainda que yo gustaría de hablar contigo. Sí. Cuando era juvenil, né, tinha 16 para 17 años, o time do Fiat Minas no Brasil era tricampeão brasileiro. Um equipaço. Com Carlão, fantástico. Xisto, havia um surdo, um baixito. Cacau. Maravilhoso. Henrique Baster. Alberto Furtado Júnior. Alberto, Roberto do Central. Muito lindo o equipo. Sim. E o técnico coreano, né? Sim, sim. Então, jogando os jogos metropolitanos de Belo Horizonte, o time do Minas, adulto, jogava. E eu, com 16 para 17 anos, eu fui emprestado para o time da Polícia Militar de Minas Gerais para jogar esse campeonato. Okay. Então, o que aconteceu? Aconteceu que nós jogamos contra o time do Minas. Então, naquela época, o set era até 15 pontos. Sim, né? Sim. Nós conseguimos perder de 15 a 0, 15 a 1 e 15 a 0. É. uma surra. Con respecto a tu experiencia en la selección, ¿cómo fue tu experiencia? Porque tú jugaste un juego olímpico, si no me equivoco, jugaste en Los Ángeles, en Atlanta. Atlanta. En 96. ¿Cómo fue esa experiencia para ti jugar un juego olímpico? Pensa bien que un día você está en casa, né, con sus hermanos viendo televisión, yo voy a vestir esa camisa. E depois tá jogando praticamente aí. No outro dia tu tá lá jogando com a camisa, né? E botar a camisa do teu país
seja Chile, seja Argentina, seja Brasil, do teu país, escutar o teu hino nacional, eu olhava para a equipe do outro lado da quadra e falava assim, vocês não vão ganhar fácil de mim. Eu sou brasileiro, poderia falar assim, eu sou chileno, eu sou argentino, mas vocês não vão ganhar fácil de mim. Porque aqui eu estou representando o meu país e o meu país mandou o melhor que ele tem nessa modalidade, neste momento. Então, eu sou o que o meu país tem de melhor. E por respeito a vocês, eu vou dar o meu melhor. Sim. Se é o suficiente para ganhar ou não, é outra coisa. Sim. Mas eu vou dar o meu melhor. E aí, cada vez que eu tocava o hino nacional, me dava vontade muito grande de chorar. Não pelo fato de... É uma emoção tu tá assim, mas passa todo aquele envolvimento que tu teve para estar ali e que as pessoas esperam de você dentro da quadra, porque eles não querem saber se você está doente, se você está com dor de dente, se você tem um problema. Você colocou a joelheira, né? Você colocou o tênis e botou o uniforme lá dentro, as pessoas querem resultado. Sim. Então, a experiência foi de pressão muito grande, porque eu entrei na seleção num time que já vinha campeão olímpico, sim, sim, que estava numa fase de descendência, uhum, né, uma troca de geração, sim, e que as pessoas esperavam nada mais do que foi feito na última Olimpíada. Um time jovem, um time brilhante, um time que não tinha responsabilidade. Só que você troca depois. De jovem, brilhante, você passa a ser o protagonista. Você é o candidato ao título. E isso foi uma pressão muito grande que eu aprendi muito, porque as pessoas chegavam na rua, não falavam assim, ô, mão de pilão, tudo bem? Não, falavam assim, como é que vocês foram perder para Cuba? Cuba sempre foi o grande embate do Brasil. Como é que vocês foram perder para a Argentina? Sim. Então, assim, era difícil jogar na seleção naquele momento, pela muito cobrança. Difícil. Muito difícil, sim. Mas, por estar lá, por ter vários jogadores que poderiam estar lá, e você estando lá, eu acho que foi uma bênção muito grande e foi uma recompensa que não tem tamanho. Sim. Independente do resultado. Sim, verdade. Então, eu te falo que a experiência de estar jogando com a camisa do teu país, tu já teve essa experiência, tu sabe. Sim. Quantos garotos da tua idade poderiam estar no teu lugar lá e eles estavam lá fora, batendo palma para ti ou te criticando, que é normal. Sim. Mas tu era o melhor que teu país podia dar naquele momento. É verdade. Eu tive também a sorte de entrevistar a Giovanni Gavio. Y él me contó justamente eso, lo que dices tú, que después de Barcelona, de muchos campeonatos, yo estaba muy cansado y con mucha presión. En Mundial en Grecia también les fue mal, porque la presión era tanto que ellos estaban como decimos en Chile, estaban reventados de tanta presión. Entonces, claro, había un cambio de generación, ellos estaban muy cansados, y los otros equipos también estaban subiendo en ese campeonato, Holanda, Italia... Estaban jugando sí, altísimo nivel. Claro, entonces, además que hoy día el voleibol es cada vez más parejo. Antes estaban los rusos, estaba Brasil y Estados Unidos. Hoy día, y desde entonces, muchos equipos muy parejos y muy fuertes. Muy fuertes los rusos también, los cubanos, Argentina, eran equipos muy, muy, muy fuertes. Entonces, claro, es muy entendible lo que dices tú. Esto de por un lado, el resultado que todo el mundo esperaba no se dio, pero... pudiste jugar un campeonato muy importante por la selección y también eso del himno es muy bonito. Además, el himno de Brasil es muy bonito y es muy emocionante. Entonces, bueno, cuando uno también chileno escucha el himno también es emocionante. Es algo especial todo el deporte. Así que entiendo. Oye, y después de la selección de los Juegos Olímpicos, tú seguiste jugando muchos años en clubes, ¿cierto? ¿Hasta cuándo jugaste y dónde jugaste? Porque también jugaste en Japón, en Europa. Cuéntame un poco tu vida en el club. A mi historia en el club es mucho mayor do que mi historia en la selección. Sí. Tengo una historia que para ilustrar. Yo estaba en la Franco Sul en 1991 y comenzó allí el saque viaje, el saque saltando viaje, ¿no? Y yo tinha mucha fuerza y no tinha controle. E eu treinava aquele saque e o Paulão, o central da seleção brasileira, jogava no meu time. E quando eu ia sacar, ele já virava para olhar para o saque, né? Porque vinha bomba ali na rede. E eu não passava bola e era muito forte. E o técnico daquela época, da Franco Sul, chamava-se Lon Hort, ele disse assim, você nunca vai sacar viagem, você não tem
habilidade para isso. Aí, de novo, Caio, aí vai retrocedendo na cabeça, né? Retrocede, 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 pula lá, minha mãe. Enquanto houver sangue, enquanto houver força no músculo, não morre de fome. Aí veio o central falando: você, natureza, marca. E vem, eu falei assim: ah, é. Eu acabava o treino, ficava treinando. O treino acabava às 7 horas da noite, e eu ficava até às 9 horas da noite treinando saque e viagem. Todos os dias. E o pessoal: vai embora, não adianta, vai embora, não adianta. Até que um dia eu encontrei com o professor Célio Cordeiro. Perfeito, sim. O professor Célio Cordeiro, um grande estudioso do voleibol, ele disse assim: se você diminuir tua força e ter 20% de aproveitamento no saque, você vai ser o melhor sacador do mundo. E eu comecei a diminuir minha força e entrar o saque. Só que eu não gosto disso. Ou eu vou para matar o mundo, eu vou. E eu comecei a treinar muito o encaixe da bola, encaixe da bola, e comecei a entrar muito forte. Sim. Passaram-se os anos, eu encontrei com o Silão Ort, né? Passaram alguns anos depois, eu já era 5 vezes o melhor saque do Brasil. E eu só agradeci a ele, obrigado por ter me motivado naquela época. E eu fui o melhor saque da Liga Mundial, né? E continuei nessa senda, dentro do Brasil. Consegui ser tricampeão brasileiro, melhor jogador do Brasil, uma vez. E nesse ano que eu fui o melhor jogador do Brasil, nós jogamos contra a equipe da Olímpicos, que era o time que tinha Maurício, Marcos Milinkovic, Carlão, Giba, Nauber, Brian Ive, a seleção mundial. Sim, E sim. meu time tinha um baixinho que se chamava assim, Javier Weber. Ah, sim. Um levantador espetacular. Un genio, sí. E aí, Bajito, pero maravilloso como jugaba. maravilhoso. Como Sí, William Arona, né? Baixinho, mas sí, maravilhoso. sí. E a diagonal era eu, Weber, e os outros jogadores eram jogadores bons, mas não tinham toda essa glória de jogador como os outros, né? Claro. E nós ganhamos esse campeonato numa melhor de 5 jogos, fantástica. E aí eu vou para o Japão. E no Japão, na primeira entrevista, eles falam para mim assim: o que tu veio fazer no Japão? O que tu veio mostrar no Japão, né? A entrevista que todo japonês fala para os estrangeiros chegando lá. Sim. E eu falei para eles assim: eu vim fazer história no teu país. Eles: ó, fazer história no país? Mas como? Eu falei assim: olha, eu não sei como, mas eu tenho em mim que eu vim fazer história no teu país. E eu joguei 6 temporadas no Japão. Ok. A primeira temporada eu fiquei em terceiro lugar. E no primeiro ano, um estrangeiro tinha ganhado em prêmios individuais. Ele tinha ganhado. Ganhava um prêmio individual, no máximo dois, o estrangeiro ganhava. E no primeiro ano eu ganhei 5 prêmios individuais: Oye, melhor Juan, saque, melhor ataque, mais bolas no chão, melhor atacante do fundo e seleção do campeonato. jugar en Japón es muy distinto a otras partes del mundo con respecto al juego, la gente, la forma de enfrentar el deporte o es lo mismo. As pessoas pensam que jogar no Japão é fácil. E aí, o Nauber foi jogar lá? Não foi. O Anderson Post foi jogar lá? Não foi. Van der Meulen, jogador holandês? Sim. Não foi. Já. Ah, Lodge Ball conseguiu alguma coisa lá, junto com Thomas Hoff, Sim. que é o central americano. São todos jogadores falando de primeira linha, não estou falando de Sim. jogadores. O Pascual, né? Sim. Rafael Pascual, espanhol, Espanha. excelente jogador. Sim. Jogou lá? Não foi. Assim, porque assim, todo mundo sabe que a bola é para o estrangeiro, e só pode um estrangeiro por time, né? As bolas importantes é para o estrangeiro. Outra coisa, é um volume de jogo absurdo. Não cai fácil bola no Japão. Então, assim, tu tem que se habituar e ver qual o caminho mais curto, ter paciência. E o que acontece é que os estrangeiros às vezes chegam lá e acham assim: ó, eu sou estrangeiro, eu sou fera daqui. E na verdade não é isso, na verdade tem que ser humilde. Tu não pode botar um país com 180 milhões de moradores no país se adaptar a ti. Você tem que se adaptar aos 180 milhões.
E aí foi tudo muito bem recebido. Tem um episódio que o técnico lá, o supervisor do time da Suntory, eu fui para a Suntory, né? Disse assim: ó, eu contratei o Gilson no Brasil, ele ataca muito forte, cuidado com as mãos. E aí o pessoal assim: ah, tá. Primeiro treino que eu ataco do fundo, eu quebrei em três partes a mão do bloqueador. Primeiro treinamento. Olha assim, ó. E assim, não é uma coisa que eu me que é legal assim, acontecer com um amigo de profissão. Mas combinou que aquilo acontecesse, né? E uns anos depois eu fui para Grécia. E meu técnico lá na Grécia era búlgaro. Ele jogou na seleção búlgara. E ele disse para mim assim: tu não lembra de mim, né? Eu falei assim: não, não lembro de ti. Ele falou assim: 1994, Liga Mundial, primeiro jogo lá no Brasil, a primeira bola atacada na porta, tu quebrou minha mão e acabou a temporada para mim. Eu falei assim: cara, desculpa, não é a intenção da gente, né? Mas alguns relatos teve que chegou a quebrar a mão das pessoas, assim, mas tu não faz porque tu é bacana isso, não é bonito isso não é legal, isso não é uma coisa cordial. Eu só que eu dou meu 100% sempre. Se tu me chamar para jogar voleibol contigo agora e tu falar assim: nós estamos brincando, eu vou brincar. Tu fala: Gilson, está valendo. Vira uma chave aqui que eu... Não é que eu enlouqueço, é que eu falo assim: não, se está valendo, eu vou me dar meu melhor. Então, nas outras temporadas, nas outras cinco temporadas no Japão, eu fui pentacampeão japonês. Ganhei todas as temporadas. Perfeito. Todos os MVPs. Fui melhor jogador em todas as temporadas. Eu ganhei 36 prêmios individuais em 5 anos. E o jogador que tinha ganhado mais prêmio individual no estrangeiro, em 5 anos, ganhou 5. Então, eu ganhei 36 em 5 anos. E os brasileiros só brincam comigo que eu sou o rei do Japão, né? E eu falo assim: não, não me compare com o rei. Me compare com o escravo. Mas por quê? Porque o escravo, ele se doa. O escravo, ele trabalha muito e ele sabe como faz. O rei só manda. Então, eu sou sempre ser escravo. Eu gosto sempre de estar aqui para servir. Servir o melhor que eu posso para todos e por todos. E essa é a minha missão nessa terra. Fantástico. Servir bem. Genial. Oye, Gilson, bueno, tú jugaste muchos años en club, en selección. Yo siempre le pregunto a la gente que entrevisto que cuando uno parte, cuando es joven, a mí me pasaba. Yo cuando era joven veía, yo decía, quiero jugar como Bernard, quiero recibir como Kiraly, quiero bloquear como Sabin. ¿Tú tenías cuando Sim. joven alguna figura que querías imitar? Lógico. Isso, muito boa pergunta, porque hoje os jogadores mais novos, eles têm muitos exemplos para seguir, Claro. né? Mas não é tão forte como no passado. Era mais romântico para a gente, era Sim. melhor, assim. A gente tinha um verdadeira paixão por ver os nossos ídolos jogando, né? Claro. Então, assim, eu vi o Mário Xandó jogando, o oposto brasileiro. Sim. Então, assim, já viu que eu peguei um nível muito alto, né? E também vi o Pelé. Pelé, extraordinário. Sim. Então, assim, o Pelé era muito rápido e o Sim. Xandó muito forte. Sim. E eu mesclei essas duas características. Eu sou rápido e sou forte. Sim. Então, enquanto o bloqueio estava entrando a mão para bloquear, eu já tinha atacado. Sim. Alto, forte e rápido. Sim, é Isso verdade. era que Los dos eran muy buenos. Pelé tenía, como dices tú, una rapidez, un brazo muy rápido. Y muito rápido. Xandó una potencia, un salto, era impresionante. Yo me acuerdo Impressionante. haber visto partidos de Liga de Brasil, no sé, Pirelli con Vanespa, partidos así, donde Sim. Xandó, el armador, levantaba una pelota muy, muy, muy alta. Y Xandó saltaba y pasaba encima del bloqueo. Era increíble, ¿no? Era un voleibol muy, muy, Fantástico. y como dices tú también, muy romántico. Acá, por ejemplo, en Chile y en Brasil, yo recuerdo que existían las zapatillas Rainha, Bernard, modelo Bernard. Sí, sí. Y todos queríamos esa zapatilla porque queríamos jugar como Bernard. Era muy. Muy romántico. Hoy día, bueno, hoy día no hay eso. Hoy día no existen zapatillas Jibra, no existen zapatillas Engapet. Lamentablemente, no sé por qué. Pues sería muy bonito que existieran camisetas, zapatillas, rodilleras con los ídolos. Porque uno, claro, uno
los jóvenes admiran a los ídolos y lo mismo pasa en el fútbol. Mi hijo mayor le gusta el fútbol y él le gusta Ronaldinho, le gusta Cristiano Ronaldo. Sim. Y hay marcas que hacen zapatillas, camisetas, buzos. Bueno, no sé, ese es un tema complicado que no lo entiendo. Pero bueno, oye, Gilson, y hablando un poco de tu carrera post-voleibol, ¿qué hiciste después cuando, como decimos en Chile, colgaste la zapatilla, Sim. ¿qué hiciste después del voleibol? O engraçado é que eu parei de jogar aos 42 anos, né? E mesmo com os 42 anos, tinha clubes que queriam que eu continuasse jogando. Por exemplo, no meu último ano que eu joguei por muito tempo no Japão. E o pessoal me perguntava, por que que tu não joga na Itália? Tu tem medo de jogar na Itália? Claro. Eu falei, não, eu estou muito bem no Japão e gostaria de continuar no Japão. Mas só que eu, com 38 anos, eu fui jogar na Grécia. Sim. Com 39, eu fui jogar, permaneci na Grécia. Com 39 para 40 anos, eu fui jogar na Itália. E aí, pessoal, assim, na A1, na Itália, no A1, fui jogar num time chamado Latina. Andreoli Latina, o time. E nas estatísticas do campeonato, nas 10 primeiras partidas do campeonato, eu era o melhor atacante, o melhor saque. Aos 40 anos na Itália. E o maior pontuador por 7. E quem que era o segundo? Leandro Vissotto. Que era o oposto da seleção brasileira. Exacto. E depois, uma coisa muito que foi muito, muito bonita, que eu vou colocar aqui, é que o meu levantador na época, as pessoas nem imaginam quem era. Era o Zaitsev. O Zaitsev filho, Ah, hijo, ele era. el Iván Sáitzer, Iván, claro. Ele era meu levantador na Latina. E Mira. depois do treino, eu ficava levantando bola para ele, porque Sí. na Liga B italiana, na Série B, ele jogava de atacante no time do Roma, no time B do Roma. Perfeito. E eu Mira. ficava levantando para ele. E Sim. aí eu falo assim, eu falei, ô Zaitsev, não pode, cara. Tu ataca por cima da antena, daqui a pouco eu Sim. vou sair de oposto. Tu vai. Sí, Você deixa atacante, livre no, que no tu puede vai ser entrar. armador. Exacto. Aí ele Sí. ria, ele me chamava Sí. de nono, de vovô, né? Nono. Él partió Ele. como armador, sí. Como su padre, Sí, el mítico. Sí. depois ele foi como ponteiro, passando e oposto, né? Sim, exato. E muito. Aí sim, aí eu parei de jogar e às vezes você fica meio perdido. O que que eu vou fazer, né? Sim. Porque você não pode ficar eternamente ocupando o lugar de um jovem Claro. dentro da quadra. Exato. E eu comecei a estudar e fui presidente da UBRA, do clube da UBRA, Ok. e comecei a estudar administração desportiva e fazer projetos sociais, né? Já tinha um projeto social já, uma ONG, projeto social, que cuidava de 120 crianças, e a gente conseguiu formar advogados, formar pessoas em toda a cidade, muito legal, que levava o meu nome, né? O projeto Mão de Pilão. E dando palestra, conversando com as crianças, indo aos colégios, né? Tá passando um pouco da história, um pouco da gente estar sempre na contramão do mundo que eu falo, né? A gente lá é esquecido, mas se alguém der alguma luz para a gente enxergar um pouco à frente, a gente sabe que tem muito potencial, muita gente boa, que não vai ser grande atleta, mas vai ser grande cidadão. Então, esse foi meu intuito depois de jogar vôlei. E hoje eu sou técnico de vôlei, né? Eu formei a Vôlei Sul no Brasil. Depois de formar a Vôlei Sul no Brasil, eu fui para o Japão ser técnico da Suntory. Fiquei 3 anos na Suntory. E quando voltei, a Vôlei Sul já não existia mais por ter um agravamento de pandemia e também da questão econômica, que já estava muito Sim. junto, né? E que abateu muito o mundo. A todo mundo, Mas sim. eu continuo com palestra para empresas motivacionais e Sim. formação de equipe, essas coisas todas que o esporte nos dá. Exato. E também, eu sou cristão, né? Casado com uma pastora, e a gente está sempre orando pelo Brasil, pelo mundo, orando pelas pessoas, que a gente tenha mais empatia, menos egoísmo, mais Deus na vida da gente, né, que é importante. E se doar sem
sem reter nada. Eu dou tudo de bom meu aqui nessa entrevista, estou tentando dar o melhor para você, porque eu sei que em algum momento, alguma coisa que eu falei aqui, se alguém escutou, pode ser que ajude. Então já valeu a nossa entrevista. Fantástico. Buenísimo. Oye, yo podría hablar horas y horas contigo porque es un tema que a mí me apasiona de siempre. Y como te decía al principio y fuera de cámara, mi objetivo es que la gente, especialmente los jóvenes, sepan de ti, que te conozcan y sepan de tus triunfos, porque el voleibol, por algún motivo, a nivel mundial, no hay tanta información de los jugadores, de los cracks, de las estrellas. No sé por qué motivo, la gente sabe más de fútbol o de básquetbol, de la NBA Sim, o del tenis que del sim. voleibol. Pero bueno, yo estoy humildemente, muy humildemente, tratando de aportar a la historia, a que la gente los conozca, la gente sepa de los grandes jugadores y lo mucho que han aportado y que siguen aportando al voleibol y la formación de seres humanos, que para mí es muy importante. Entonces, quería de nuevo darte las gracias por esta conversación que para mí es muy, muy importante, no solamente por el tema deportivo, sino también por el tema humano, de conocer tu historia, de saber de tu esfuerzo y de tus logros, y también que tú traspasas toda esa experiencia a seguir formando, a seguir transmitiendo los valores positivos. Así que yo encuentro muy bonito, estoy muy, muy contento de haberte conocido. Y bueno, y la idea es que sigamos en contacto. Compartiendo Sí. información, fotos, lo que sea, porque a mí yo un poco disfruto con esto tanto y también con la gente de seguir en contacto y de hablar, porque el voleibol es mi pasión, corre por mi sangre el voleibol. Así que muchas gracias, Gilson, Mao de Pilao, fue un agrado conocerte y nada, y muchos saludos a ti y a tu familia y que en Brasil también mejore el tema del COVID para todos, finalmente esto es mundial, así que te mando un gran, gran abrazo desde Chile, muchos cariños y nada, y muchas gracias por la entrevista. Sim. Alfredo, é uma honra falar contigo. Não te conhecia antes, né? E te conheço e quero te conhecer cada vez mais. É engraçado, né? Então, que pense numa coisa. Humildemente, você está falando do voleibol, das carreiras, né, que tiveram anteriores, mas isso é um propósito que Deus tem na tua vida, para tu não deixar morrer a história de muitas pessoas que são tão bonitas quanto a tua, quanto a dos outros, né? Que Deus te abençoe muito, a tua família, o teu projeto, a tua vida, e que nunca esqueçam aqueles que estão ouvindo. Se você não tiver Deus na tua vida, tu não tem nada. Porque o princípio da vida é Deus e o fim só a ele cabe. Então, essa jornada tem que ser muito bem vivida, gente. Um Tá bem. beijo grande para vocês. Deus abençoe vocês todos.